dormir debaixo de chuva, hoje chove. Yeah, oh, essa dona quer fuder com a minha vida. Yeah, oh, essa bunda me deixou sem saída. Do tapa na raba ela perde mais. Yeah, yeah, perde um pouco mais. Essa plateia maravilhosa que tá na disposição de puxar aquela vibe. DJ T, tá com nós, vai soltar aquele beat violento. Eu quero ver geral com a mão pra cima. Geral com a mão pra cima que nós vamos de final. O bagulho vai acontecer de verdade. É só o Zidio mais pesado. Vem com nós. É só o Zidio mais pesado da tribo que cê vai, cê matou. Não vê, é a tribo mais pesada do Zidio que cê vai, cê matou. Não vê, não vê. Mais alto. Vocês viram como o bagulho com disciplina funciona, né, família? É mais ou menos assim, ó. Ei, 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 ei! Olha, que foi? Tá pegando. Olha a brusada em estrada. Tá até conversando. Vou esperar. E aí, Zuluzão, olha pra cá. É só pedindo silêncio. Voltou, voltou aí, pra então, batalha. Vem aí, mano. Revê geral. O bagulho os caras atrapalhou ali, ó. Chega aí, ó. Uou, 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 uou. Agora vamos rimar sério, é tipo assim, ó. Ei, olha a brusada listrada. Na humildade, esse é o irmão metralha depois da obesidade. Rima fictícia, você com esse óculos cara de polícia. Todo mundo por ser polícia, por isso eu vou falar aqui nós três vezes da lama. Ele fica pique, o irmão metralha. Se você vestir uma dessa, é um banana de pijama. Sem perder as tias, se ele é uma banana, tu parece uma melancia. Tá ligado, tua maluca? Juntou com ele a salada de fruta. Salada de fruta, você qual é? Olha a Aurora, seu cotovelo de boné. Puta mulher, passa um bagulho, outro alçando a sapatinha. Mas não tem problema não, achei que era Batalha da Aldeia, o especial do Jorge Aragão. Não que essa zoeira. Leva na moral essa brincadeira. Pode ficar tranquilo e forte. Qualquer coisa come goiabada, especial do Dudu Nobre. Filho, você nem tá ligado nessas pistas. Você acha que é melhor e não é terrorista. No filme de vocês eu fazia maratona. De um lado a Rasputia, do outro a Vovozona. Só pra confirmar, é a vovozona, eu vou no improvisado. Por isso a barba cresceu, é só um polícia infiltrado. Você é um polícia infiltrado, por isso que você não traz a rima boa. Ele vem falar até que eu sou a Rasputia, que eu meço três otários e tá tudo numa boa. Tá ligado, mano, eu vou falar pra tu, eu tenho cara de cotovelo, você só tem cara de cu. A rima aqui é um bis, então sai daqui, meu mano, quer gastar, mas tu é um índio. Tá tranquilo aí, falou pra tu. Aí, valeu Maria Gadu. Faz o meu freestyle pesadão no hip hop. Aí, essa versão cracuda do Ciclope. Yeah, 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 yeah. Você faz seu freestyle pesadão, então deixa no talão. Você chega com agulha, você vira balão. E aí, irmão, aí o Orochi vai cantar. E você, irmão, você vai só. Tá ligado, né, moleque? Vovozona, porque eu vim fazer freestyle ensinar pra criança que é rap. Filho, então cê não vai entender. Não consegue rimar e não tem nenhum proceder. E aí, família, vamos pra votação no primeiro round da grande final! Vamos lá, vamos lá! Silêncio, silêncio, silêncio! Com vocês, família! Barulho pra Salvador, Orochi e Douglas! Zuluzão, Big Mac, chama! Vamos na mão! Mão pro trio do Orochi e Salvador! Satisfação, certo, família? E Douglasinho! Mãos pra Big Mac, chama o Zuluzão! 1-0, Orochi, Salvador, Douglasinho, certo? Com as mãos, nas mãos, foi nítido! A gente tá aqui em cima, a gente tá vendo! Oh, foi nas mãos, mano, tá? 1-0! Família começa! Solta nós! Quer aceitar? Geral, geral! Caramba!
Ei! Ei! Pode pá, meu mano, você falou do balão. Eu vou ter que interpretar, já que o próprio cara que escreveu o som é um péssimo artista que cola pra cantar. Tipo, esse cara na minha frente, que não demonstra nenhum conteúdo. Salvador quer gastar a gente, mas olha a cara dessa porra, é o Sidoca Cracudo. Tá ligado, meu parceiro? Quer conteúdo? Olha a história da minha vida. Você falou da balão, mas na minha frente, o balão da Adidas. Puta que pariu, gordinho, tá ligado? The Books on the Table. Se botar uma faixa na tua barriga, minha nota vai ficar que nem um Black Label. Black Label, a rima é ó, rara. Orochi veio pra cá de moto e esqueceu o capacete na cara. Eita, caralho, é o Douglas Jean. Esse aqui, mano, é o Chamazinho. Acabo contigo, se liga no papo que eu falo pesado, meu mano, eu tô tranquilinho. Pra você é clique and clack, irmão. Pra você é clique and clack. É você que tava na primeira batalha só reclamando porque não tinha bumbete. É isso, irmão. Mas só que aqui, eu acabo você. Não tem encomenda. Já chegaram com esse corta-vento. Então agora não tem problema de arrumar uma tenda. Tá suave na parada. Essa é corta-vento do freestyle. Depois que cobre, você sabe que é chuva de porrada. Filho, vai passar do pitch agora, você não entende o desenvolvendo. E aí, Zeca Urubu? Trovou tudo quebrado e no final saiu correndo? Disse que é o Chamazinho. Mano, eu vou até o fim. Ele é ambulante, foi que eu me amina e sacou do amendoim. Você tá tirando, né, Trum? Você vai tomar no seu cu, você tá respondendo pelo cara, só que você é fraco e todo mundo sabe que é o vozão da Zona Sul. Cala essa boca, meu mano. Você vai pro EML, saquei o amendoizão. Você quer com pele ou sem pele? Não, no prédio. O que você quer gastar com esse bootzão que você tirou do brejo? Tá ligado, meu parceiro? Agora eu rimo o tempo inteiro. Falou pra fazer uma tenda, só tirar a blusa do gordinho pra pendurar no coqueiro. Bagulhador, meu mano. Chamazinho falou que eu tô com capacete na cara. Ele é um indígena, mas ele é da tribo, Cucu Navara. Faço meu bichalho pesado, meu mano, se ligar no papo que eu vim de São Gonçalo. Independente do bagulho, mano, você fala da minha vida, eu vou seguindo no embalo. Orochi tá esquisito pra caralho, se ligar só, é muito sagaz. Pega o Tupac, junta três tampinhas e leva o Orochi pra casa por R$2. Você falou chuva de porrada, mas só que, amigo, você é um vovô. Lógico que eu não caio na porrada contigo, eu não luto sumô. Ei, então, você tá falando demais, mas só que, irmão, eu te arrebento. É isso, você tá falando com um aposentado, mas só que nesse momento eu que te aposento. Você é aposentado, na verdade você não cai pelo fumo, você não é original. Acho que você não é o MC completo, ele não cai na porrada, não confia no potencial. Filho, isso que eu te digo, mas só da Zona Sul, você é da Zona Leste, tá a pé. Só que ele é lá da Zona Leste, não é mano do piolho. É do Tatuapé. Cala sua boca, você tá tirando, né, amigo? Quer sair na mão pros outros? Truta, você tá fudido. Tá falando com os amigos. Aqui é só envolvido. Só porque ele é grandão, ele quer sair na mão. Mas você vai tomar bala, tá lidando com o bandido. Xamã Orochi, é isso mesmo? É quem então? Aqui é nós, aqui é nós. Vai Xamã Orochi no rolê aqui, ó. Xamã Orochi. É o seguinte, família! É o último round da noite! Xamã versus Orochi, certo? Gelo com a mão pra cima! Vamos lá, vai! Vai, vai, vai! Então vamos!
bagulho tá doido. Orochi chamando a batalha da aldeia. Tua história tava maneira, mas agora vai ficar mais feia. Tá ligado, Xamã? Tá ligado, mano? Agora eu vou desenvolver e não tem amargura. Orochi chegou nessa porra, meu mano, acabando com a tua luxúria. Acaba com a minha luxúria. Mas tá tranquilo, eu vim da rua, só sobra minha literatura. Eu faço freestyle pesado, eu vim do Rio de Janeiro. É palavra na roupa, você é o rap ou você é o Felipe Escudeiro? Tá ligado, meu parceiro? Aqui eu tô tranquilão. Eu não sou escudeiro, eu tô com colete, a prova de vacilação. Essa é a parada, meu mano. E aqui não tem ideia errada, que se for do menor que explana, porque nós só porta a roupa da importada. Se liga só no bagulho, faço freestyle e eu sou competente. Mano, não, vendeu ideia, clique tanto novamente. Eu faço isso, meu parceiro, e eu vou rimando agora. Tu, tu, tu. O carro da funerária tá te esperando lá fora. Tá ligado, meu mano? Tu sabe que o Orochi faz isso e faz com o coração. Vou levantar que nem morto-vivo, rindo de você, mijo no teu caixão. Agora eu tô me chamando, tá ligado? Vou até de manhã. MC Orochi, meu mano, te matando em rima, tu sabe, nós é Talibã. Né, Talibã? Eu sou cobrador de van, mano, se liga. Faço meu freestyle pesado, meu mano, com a palavra inusitada, mano, rima fase mais comprida. Eu tô vendo a batida aqui e esse delinquente na minha frente. Se liga no freestyle pesado, meu parceiro, Xamãzinho pegando a fila do Tenente. Tá ligado, meu mano? Curte a brisa, relaxa enquanto o Orochi improvisa. Pode fazer vários hits, meu mano, pode fazer Mona Lisa. Que o bagulho tá doido, meu mano, tu sabe que eu te mato nesse freestyle. Faz música em homenagem à Mona Lisa, mas meu freestyle é verdadeira obra de arte. Uma obra de arte? Eu vou evoluir. Ei. Você é o balão, você é o balão. Subiu pra depois sumir. Dessa base, mano, e respeita a minha história. Aí. Desde antigamente, quando eu não tinha grana pra ir na limusine e ia lá na glória. Tá ligado, meu parceiro? Vai todo de frente, mas tu tá fudido. Se destacou no Poesia 6 porque pegou o flow dos teus amigos. Todo mundo tá ligado? MC Orochi, o louco embrasado. Tamo na aldeia aqui, muito calmo. RJ aqui, bem representado. Não, ele agora acaba nele. É a última, a última, a última. Liga, eu tô bolado. É a última, é a última. Essa porra aqui, meu mano, é a batalha da aldeia. Você foi assaltado. Eu tava na pista fazendo freestyle, meu mano, se liga no bagulho que eu falo. Independente do bagulho, sabe pra geral, nós é cria de lá de São Gonçalo. Uma salva de palma aí, mano. Aí, eu sou fã desses caras. O que aconteceu nesse momento? Vai, eu vou. Vamos que vamos então, família! Tá na mão de vocês! Vem com nós aí, sinceridade no rolê, demorou? Vamos pra votação! Por onde quem começou? Quem acha que o trio do Orochi foi campeão da noite? Faz barulho! Diferentemente, quem acha que o trio chamou foi campeão da noite? Faz barulho! Caralho! Que bagulho louco, tio! Big Mike, Zuluzão e Xamã foram os campeões da noite! Freestyle do campeão! Vem com nós! Solta o beat, Tirce! Tudo começou em um freestyle, eu brinquei de um vocal. Hoje eu rimo pra milhões, hoje eu rimo pra milhões, hoje eu rimo pra milhões.